E aí, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, trazendo aqui mais um vídeo da nossa série de fatos e curiosidades de Five Nights at Freddy's. No último vídeo, caso você não se lembra ou caso você não tenha assistido, eu acabei trazendo fatos e curiosidades sobre o Shadow Freddy. Oito fatos e curiosidades sobre o Shadow Freddy. E hoje, eu estou trazendo aqui a sugestão da inscrita Adriana Walter, que acabou pedindo para fazer curiosidades sobre o Wilfred Bonny. E cá estou eu aqui fazendo a sugestão dela. Daí então, como ela não pediu nenhum número específico de curiosidades, eu resolvi trazer 7 curiosidades sobre o Wilfred Bonny que eu vou estar falando aqui no vídeo de hoje. Mas antes de começar, galera, como sempre, já larga o like logo no vídeo, se inscreve, ativa o sininho de notificações se não for inscrito para não estar perdendo os próximos vídeos aqui do canal. E sem mais enrolação, vamos lá! Número 1. Sendo coincidência ou não, mas o Wilfred Bonny ele ataca do mesmo lado que o Bonny de Five Nights at Freddy's 1. Em Five Nights at Freddy's 1, o Bonny ataca pelo lado esquerdo e em FNAF 2, o Wilfred Bonny ataca pelo duto esquerdo. Número 2. O Wilfred Bonny junto com o Wilfred Chica são os dois animatrônicos que eles não podem ser vistos nos pontos cegos das câmeras dos dutos, que é aquela luzinha que você aperta para ver se o animatrônico está lá. O único jeito de você saber se eles estão no duto ou não é você vendo pela câmera. Número 3. Sem dúvidas, o Wilfred Bonny é uma das versões mais decadentes do Bonny em toda a franquia de Five Nights at Freddy's, se juntando na minha lista com o Springtrap, o Scraptrap e o Nightmare Bonny. Número 4. No ícone do Wilfred Bonny, na customização da Custom Night, nós podemos ver que parte da gravata dele atravessa a parte de baixo da sua boca, ficando atrás dos seus dentes. Isso provavelmente foi um erro de design durante o desenvolvimento do jogo. Número 5. Semelhantemente ao primeiro jogo, o Wilfred Bonny é mais ativo que a Wilfred Chica em FNAF 2. E em FNAF 1, o Bonny, pelo menos na minha opinião, ele é mais ativo que a Chica. Número 6. O Wilfred Bonny é um dos 5 animatrônicos que não emitem o som de alerta quando ele está no corredor em frente ao escritório. Os outros são o Puppet, a Mangle, a Toy Chica e o Golden Freddy. E número 7. Caso você veja o Wilfred Bonny no corredor de em frente ao seu escritório, não será necessário usar a máscara do Freddy, já que ele não entra na sua sala através do corredor. Talvez seja por isso mesmo que ele não ativa o som de alerta. E bom, pessoal, por hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, como eu já disse no começo do vídeo. Compartilhe esse vídeo com quem você sabe gosta muito de FNAF para estar ajudando no meu crescimento. E também se inscreve e ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!